com vocês, ó, eu tô pegando uma viagem agora daqui de Florianópolis, já tô dentro do ônibus. Eu tô pegando a viagem de Florianópolis direto para o estado de São Paulo. A gente saímos aqui da rodoviária, era 8h45 agora da manhã, e estamos com a previsão de chegar no estado de São Paulo umas 9h40, umas 9h40. Mais de 12 horas de viagem, né? E nós vamos filmando a estrada daqui até São Paulo. Eu quero que você viaje comigo, tá bom? Vamos viajar, vamos pegar a estrada, vamos para São Paulo agora. Você que ainda não é inscrito no nosso canal, já se inscreva no nosso canal, clica aí no sininho de notificação e já pode dar aquele like agora, tá? Já larga o dedo no like. Vamos viajar, vamos embora. De Florianópolis até São Paulo, terra da garoa. Vamos lá! A gente deu a nossa primeira paradinha aqui na cidade de Biguaçu. Nossa primeira paradinha aqui é na cidade de Biguaçu. Aí é mais para pegar encomenda, né? Mais para pegar alguma encomenda, alguma coisa assim. Depois a gente vai parando, vai subindo e vai parando. Essa região aqui todinha é Biguaçu. Lá no outro lado da ilha de Florianópolis, lá no outro lado. Aqui é tudo Biguaçu, Biguaçu, cidade de Biguaçu. Vocês conhecem Biguaçu? Vocês conhecem aí a região de Biguaçu? Se conhece, diz um oi aí pra mim. Quem é de Biguaçu, diz um oi. Diz um oi. Não esqueça, Santa Catarina, hein? Eu tô aqui na região de Santa Catarina ainda. Depois a gente vai passar por Curitiba. Depois a gente chega na região de São Paulo.
estamos na cidade de Tijucas. Cidade de Tijucas, olha a roda gigante, olha o parquinho que chegou na cidade. E tempo bom de parquinho, né? Tijucas, Tijucas. Tem alguém aqui de Tijucas? Tem alguém aqui dessa região? Olha que região bonita, gente. Dá uma olhada. As casinhas daqui de cima são bonitas, né? E aí, gente, cidade de Itapeva. Olha aqui, ó. Eu acho que é Itapeva mesmo. Essa cidade tem crescido tanto. Tem crescido muito, muito mesmo. Muito. Muitos prédios. Muitos prédios. Cidade de Itapeva. Eu acho que é Itapeva. Deve ser isso mesmo. É Itapema. Cidade de Itapema. Não é Itapeva, é Itapema. Ó. Olha quantos prédios nessa cidade. Cresce mais, e cresce mais, cresce mais. Vocês conhecem aqui Itapema? Eu acho que a gente não vai entrar aqui. A gente não chega a entrar aqui na cidade de Itapema. Itapema a gente passa direto. Olha que cidade bonita. Só dá prédio, gente, só dá prédio. Esse área, essa área aqui do balneário, da prédio. Aqui, ó. Aqui é o outro lado da cidade. Mas o forte dos prédios mesmo é tudo aqui, ó. Balneário. Itapema. Muito prédio, né? Chegamos agora na cidade mais próspera e mais rica de Santa Catarina. Se chama Camboriú. Olha o tamanho dos prédios. Olha o tamanho dos prédios aqui de Camboriú. Dizem que o Gustavo Lima, cantor Gustavo Lima e o Neymar, eles têm um apartamento lá em cima. Lá em cima. Do Gustavo Lima e do Neymar. E do Luan Santana também. Do Luan Santana eu tenho certeza, porque uma vez ele deu uma entrevista no programa da Eliana, e ele falou que tem mesmo. Aqui, ó. O Neymar, Gustavo Lima e o Luan Santana. Aqui é a cidade mais rica de Santa Catarina, Camboriú. Camboriú tem crescido muito, gente. Olha aí, ó. Não tem espaço mais. Esse lado aqui se chama Balneário. Esse lado, Balneário Camboriú. E esse lado aqui se chama Camboriú. Aqui é Camboriú Bairro. E aqui é Camboriú Balneário. Curtam aí. Você que ainda não está inscrito no nosso canal, se inscreva aí no nosso canal. Bom, inscreva, clica aí no sininho de notificação, não esqueça de dar o seu joinha. Olha, Camboriú, essa cidade tem crescido demais. Essa aqui tem crescido demais. O metro quadrado dessa cidade aqui está sendo caríssimo. Caríssimo mesmo. Aqui é o balneário, a praia. Balneário praia, né? Que é a praia de Camboriú.
Chegamos agora na rodoviária de Itajaí. Rodoviária de Itajaí. Só para embarque mesmo, né? Embarque Itajaí. E aí, família, tudo bem? A gente está aqui na cidade de Quatro Barras, estado do Paraná. Já estamos aqui no estado do Paraná, já passamos aí das 2 horas da tarde. Estamos aqui, ó, chuva. Pensa numa viagem chuvosa. Mas agora a gente vai, vamos continuar mais um pouco. Umas 9 horas, 9h40, a gente chega lá em São Paulo. Da noite, né? Umas 9 horas da noite, 9h40, a gente já tá chegando lá em São Paulo, tá bom? Vamos viajar mais um pouquinho, porque a estrada vai ser uma estrada bem longa e chuvosa. Vamos lá?